Presidente da República apela para combatentes não sobreviventes sira, a mete unidade nacional, onde valoriza a heroicira e sacrifício para Timor-Leste. Presidente da República Francisco Guterres Luolo, russo combatente no sobrevivente sira, atu sa exemplo dia ba emahotu, hori hameten unidade, paz no estabilidade, nune bele halo desenvolvimento tuir plano estratégico sira, hori valoriza herói sira ni sacrifício ba luta libertação. Atara kalo apelo especial ba combatente sobrevivente sira, atu sa exemplo dia ba compatriota otu. Maluk sira ia debera tu buka hato, ba compatriota sesero. Valores no princípios libertariamente indita de unidade nacional, no loro indita para a vitória e o referendo 1999. Valores no princípios lutanian, macabrani, determinação, espírito e serviço, na capacidade, ato consciente de sacrifício, dependente, vai ter amores dia coletivo e Timor-Leste livre, no independente. Viar ideia da colônia noi, rasi, ao fiar que a defeita dele dura muito. Orientar objetivos estratégicos e uso e implementação plano de desenvolvimento nacional. A tu valoriza a minha heroína, no herói sira, minha sacrifício para a idade de Timor-Leste. A tu convida, malo compatriota sira outro, a tu pare, a não ira ao racar a vida dele. Orear, o sequia, no mundo, mudar o povo de Timor-Leste. E a cerimônia proclamação independência unilateral 28 de novembro, né? Presidente da República condecora veterano na Lima Nuluresin Rua, no foi indulto ba prisioneiro sa Nuluresin Ida. Almeida dos Santos, bem-vinda Ximenes, GMN.